Aí, rapaziada, tirar a folguinha agora desses discos aqui flutuantes, ó. Os dois tá com folga. Eu vim aqui na oficina do amigo aqui, ó, de carro. A bilha que dê certinho aqui, ó. Aí depois vem pra cá, ó, botar aqui na prensa aqui e fazer em todos. Tá vendo? Fazer nesse, em todos aqui para poder tirar a folga certinho aqui. Valeu? Vou fazer aqui agora de cada um. Depois eu mostro para vocês aí no final. Aí prontinho, sem nenhuma folga. Tirei dos dois. Agora só vou pintar ele. Como tô pintando a moto toda, eu vou pintar ele e colocar no lugar. Valeu, rapaziada. É isso aí, ó. Uma prensa. Se não tiver prensa, vai numa amiga que sempre tem na oficina de carro, moto, sei lá. Dá um jeitinho aí de pegar, botar uma bilha aqui. Coloquei, imprensei lá e saiu as folgas todinho. Diz que aí, o original ele tá batendo os três juntos aí, os dois, né, na verdade. É quase 1.200, 1.500, dependendo da marca. Tem aí que tem que ter 3.000 reais aí. Valeu? Então pronto. E é isso aí. Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo aí.